Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, mamãe. Falou que não ganhou presente. Que legal. Tão bonito. Aufmachen, Mama. Que isso? Oh, que lindo! Beste, Mama! E posso botar? Uma caneta? Não tinha, Mama, das Aufmachen. Oh, já destruí. Yes, Aufmachen. Oh, que legal! Olha só! Yes, Aufmachen, Mama. Tem tantos presentes. Vou botar um popó de mas perdi. Vamos botar aqui. Isso. That should be your candle, I think. Papai! Nani já comprou. Ela comprou antes. Peraí, cadê Lili? Preciso, papai, mas por favor. Venha rápido pra cá, Nani, Lili, só agora, por favor. Vai. Uau, que lindo! Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades. Que maravilha. Muitos anos de vida. Yeah. Obrigada. Mua. Happy birthday to you.